Liga Player. André, atende aí. Tu não atendeu? Atendeu. Estás aí? Hã? O quê? Quantas câmaras? Não percebi. Eu fiz chamada de vídeo, foi? Ah, não, não era de vídeo, foi sem querer. Espera aí, então. Eu não ouço muito bem, espera aí. Chamada, vamos lá. É isso mesmo. Queria ver se conseguia pôr em outro falado para vocês falarem também. Isto está complicadíssimo. Não dá para ligar. Ah, agora é o seguinte. Consegues ouvir? Consegues ou... Yeah. Parece que eu ouvi ela falar. Não, tenho que estar aqui tipo para me correr. Não dá muito jeito. Estás aí? Consegues ouvir tu ou vá? Bom, tá fixe. Se não, só fomos correr aqui. Olha, vamos embora então. Mais um. Mais papo. Yeah. Revelations. Era bom, ó. Era bom, era. Ah, acho que sim. Overalls, spot, qualquer. Olha bem, porcos. Castigos. Mas o que é? Para gravar a ronda ou é para sair fora a meio? Pode sair fora a seguir. Acho que foi. Olha, Gandanuf, nível 2. Ya, yeah, sabes? É isso, foda-se. Faz mais atenção para o fósforo. Não, não, foda-se. Quando era nível 1, eu sabia o que era para fazer. Ah pá, eu por acaso não. Só sabia para ir a nível 2. Eu quando tive o jogo, vim para desbundar os homens. Matar só. Ah, eu não meti public mais, não vou que tu zeraste para os outros, ninguém me diz nada. Se eu sinto mais também. Opa, é como quiseres. Eu se calhar vou. Ah, estou ready. Not ready, André. E vais acampar lá em cima? Pô, essa não consigo também. Quase ou mais.
Mete mais baixo a televisão, André. Pô. O homem quer a vida aí. You bear the mark. You are cursed. You must place your hand upon the stone. This can't be happening. Já tem a comida. So I guess this gets rid of unwanted leaves. Não mais. What happened to you? You're disgusting. Sai. Hey. Are you okay? Olha, um troféu. Que é matado. Matar 10 zombies numa loja. Olha, não consigo fazer aquilo de papel, André. Como é que fazes aquilo? Só. Oh, já fiz. Ah, já? É. Mas para onde é que eu tiro? É para o baldezinho ou para os papéis? Tipo. Para o balde. É, é bom. Não, olha, passam já um ritual que eu vou ver este. Ninguém vai ver este. O gajo é bom a ficar na casa. É outro cabo. Um double point. Tá pronto. Não convém. Fica a Depois tu? Pronto. Está explicado. É isso que o gajo tem. Agora o que é que o gajo tem? Dá-te o bom. Acho que o gajo é um outro. O quê? Um outro. Sabes o que é? Não. Aquela cena da Reagan. Mas o que é esse modo de account? É tipo uma conta modificada que tu tens um ano de hacks. Mas que é tipo cheats? Yeah. Oh, não curto. Mas que não sei o que é. Não convém. Convém as horas. Nem convém jogar muito com ele. Não é. Yeah, esse é aquilo que eu estou a fazer. É a double game de Macapunch. O quê? Qual é a pequenina com a primeira de todas? É? Como é que ele fez isto? Pois, o retorno. E como é que ele fez isto? É aquela double game que dá-te Macapunch durante. 70 segundos? Yep. Ah, yeah. Está fixe. Agora não consigo explorar. Agora para que reino só entrando em beast? Não, se eu só andar para frente cai abaixo. Não, aqui não. Deixa lá. Vamos procurar aqui. Agora damos pontos, está fixe. Estamos na conta 3 com tudo feito. Pronto. Agora vou dar uns rituais, está aí um zoom aqui em baixo. Vou já abrir esta merda toda. Olha, eu vou abrir a fotógrafa. Ele? É, tu? Ele. É tu? Está fixe, juntamos tudo. Como é que estás, André? Am I okay? Is everything normal? No outro front. Para o boxe. Tenho que passar, já te vi.
Estás no metro? Onde? Andaste no metro? Eu vou andar. Esta é mais feia, está bem. Não tem um monstro. Ah, pode ver que I'll just give you a little squirt of this. Fish. Onde está a caixa? Vou lá a caixa também. Vou lá a caixa, eu tenho fire sale, para aí. Espera aí, eu tenho fire sale. Eu tenho fire sale. O metro andou agora que eu ando no metro. A caixa está toda toda. Doesn't this one come with a big tattoo? Acho fire sale, não? Vamos sair o fire sale. Saiu outra cena. Fish. Saiu extra credits. Olha, fiquei cego, fiquei aquele novo do Jaime. Juro que juro. Foda-se, foda-se no jogo todo, olha lá. Veja esta porta. Espera aí. Não abres? Não? Não, eu quero experimentar uma coisa. Eu tenho que ter visto. It's doing something. Tu fazes aí o ritual ou não? Trust me, I know my way around a shotgun. Acho que sim, ou não? Não, foi ele que fez, sabe? Tens que aprender isto também, ó. Cheio de triste. Minha nascara apanhar aqui, anda cá. Fica aqui em Beast. Espera aí, aqui não tens. Fica lá ao fundo, estás a ver da vida. Tens lá ao fundo. Estás ali, olha. E anda a ter onde estavas agora. Lá para já vai fazer. Caga nisso, anda aqui. Eu já faço. Faz um ritmo para lá. Bora. Não precisa passar o What will you have us do? Only the sacrifice will sit there. Canals. Como estás em baixo na barra? Podes apanhar o fire sale. Já, também, podes. Fire sale. This looks like it'll do some damage. Mensagem. Remind me of when my dad met my first boyfriend. Shame. Yeah, yeah. Okay. Ativa todos. Pode levar as duas, não é? Não, pode levar as duas. Pode não. Ativas do último e apanhas do último. É, apanhas
In all reality, I'd prefer it if they kept their distance. Do I look like a monster? Don't answer that. Only by invoking the beast can you find the items you need. You must explore the unexplored. This better be as lethal as it looks. They killed him quick? Guess I'll feel a little safer walking around such a bad neighborhood. Oh my. Ei, morri. Que é isso, meu dos zombies, como é que é possível? Não tem monstro, Rafa, mas. Tá com mais um. Que é isso que é por cima dos zombies? Estás a montar a caixa cá em cima? Tem aquela rampinha. Tem aquela rampinha, olha. Que é isso, meu dos zombies? For me. Don't you dare lay a hand on me! Granada pra ele. Vamos aí. Good thing I'm so nimble on my feet. Tá bom? Yeah, mas tá muito forte de hoje. Quer ver como eu apanho já isso? Vamos aparar? Ele não dá mesmo. Nem no monstro. Isso é bug. Pois é. Max ammo! Opa, ativei. Foi para ver se coisa. Não. Vai entrar. Já está. Double points. Give me the money. Bota ligar o. Don't you dare even look at me wrong. Eu estou a jogar muito mal. Don't you dare touch me. Aqui é o passador. Cara, eu morri. Foda-se. Jogava mal. Puta que pariu. Também não. Ei. Estou mais focado em armas agora. Amanhã rituais? Vamos fazer rituais. Outras.
killing people? Are these guys gonna show up every time we pick something up? The Ruby Rabbit. Opa, tem um da house. Each of you knows this place. What does it mean to you? Quer dizer, tenho ou não tenho agora? Pá, três armas acho que tem. Jackie! I can see you! What's going on? Okay! Please, Jackie! You're my partner! I'm close. You guys really stink. Aqui isso aí é olha aqui mais as mãos duas, que é duas? É a da ronda e a da ronda 8 e eu morri com uma arma, vaza até aí, mostra rápido. Closer than I would like. Eu morri outra vez. Afinal, tem. Apanha a besta, não fiz. Por quê? Deixa eu apanhar a besta, gente. Olha que os magmas matam. Não tem isso, já usou. Olha que eles matam. As plantas, os magmas. Os estranhos pontos rápidos. Opa, se morrer não interessa, só não morro, do Rafa. Caguem nós. Não. Não morro, do Rafa. Mata-os a todos. Opa, mas vale sair fora do jogo. Filhos. Ou um mob. E um mob. Never made me happy. Saiu fora aí, mesmo? Tá. Tu? Fora? Já, saí fora. Acho que eu consigo entrar. Saí fora, banco de proteção. Está a dizer que a vossa parte está fechada. Mas vai sair fora, estamos rápido, não é? Acho que sai. Ei, és tu o host. Desliga o jogo, Rafa. Já, desliga o jogo. Vais fechar a aplicação. Após os zombies e fechar a aplicação, senão morres antes.
Pero ven aí. Pagando a novo. Vai as partidas já. Que é que é? Pá, ele não tem partidas nenhum de jeito. Pô, show, que show. Faz yeah. Mortos. Mas que é? Vamos fazer ou não? Pronto, vamos embora. Olha, saiu fora, maravilha. Maravilha. Self-medication. Tá foda, vamos embora. É ficha. Opa, correu mal, mano. Eu não tinha armas de jeito nem nada. Tava de breche e de não sei o que é. Faro. Faro. Ah, que sei é. Check out Apple. Link here. You're cursed. You must check out Apple. I don't think this is a dream. You were totally outclassed. Morri. Tá, vou tentar ganhar 500 pontos. Não faz, não consigo. Não, não. Se fizeres, apanha. Whoever told you you could fight. Quem é que é o branco? És tu? Ó, oh, André.
I don't know what I'm You're no good to me, dude. Wait, I can't find fire still. Let's go out, let's Ritual, como quer fazer? Eu vou abrir o canal. Já fez, né? Oh god, this is a nightmare. It has to be. Já, eu acho que não estou a fazer. Vais morrer. Foi. Oh, I ain't giving up. Not now, not ever. Não foi uma caixa a vocês. Ver que Morrer que desapareceu? Sabes quando fazes o tal? Sei. This is me, This is my hat. Falta para cima da sua ainda. Morri logo e apareci isto em mim. Que a ronda tinha que lá para a promoção. Vê lá. Eu vi alguém morto realmente. Mas depois, tipo. Achei que. Olha bem, preciso de um jeito. Espera aí. Ativa todos, só me empanham. Já esqueci muito o salto. Para mim está tudo bem. Para mim também, pô. Dá. Maybe the magic man's pulling some kind of trick on all of us. Acho que dei eu primeiro, tenho dois. I assume this thing kicks like a mule. Range. You always gotta find your range. Pulas, plantinha. Tá muito mal.
I don't need to look down a scope to focus on my target. Sing a love. Do that. This is as powerful as it looks. I hope. That's what I'm gonna say. That's love. Can you find the items you need? Looks like a good gun. Mm-hmm. It better come with plenty of ammo. You think you'd make this a fair fight? I don't think so. Won't know what hit him. All right, you should turn across. Check the expiration date on this. Fire fail. I'm used to having to work for things. Sucker spots. Double points. Well, this will do more damage than a right uppercut, that's for sure. That it? Oh well, we'll have to do. Sometimes you gotta use whatever tools you got available. That's good enough for me. No range on this. I hate it when I don't have a reach advantage. Time to start throwing those big shots. Am I up against a few? Oh, more than that, things start getting a little dicey. Olha, falta uma peça no escudo em que eu light os caras. Já está. Ah, já está, já. Mas não estava. Estou starting to think being a monster has its advantage. Não sei quem que apanhou mas devia esperar. Posso ter voz? Maybe one day I'll be done fighting. What? Is this a dream? Vou fazer um. Fez o Rafa. Não fiz. Fiz. Já que o Clash morreu. Help me! Tava, morri. Não, pô, olha só, já é um mal esse jogo. Ain't no referee gonna step in.
Let this be a dream. Your paths have crossed here. I only come here when everywhere else is closed. Okay, so you got the first hit. Don't try and fight me on the inside. I ain't never been a dirty fighter. I always played by the rules. You know what? Lately, the rules have been in my favor. Your sacrifice has been chosen. Maybe one day I'll be done fighting. Only head. Can we fight? What is this? I'm listening. He's done to something. You ain't even a serious contender. Sério, mano, sério, filho, eu vou te ajudar também. Foda-se.